pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Celebrar, como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Se acostume com a felicidade, seja inteiro e não pela metade. Celebrar, como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Celebrar, como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Olha, vocês sabem que eu acompanho tudo o que acontece no Sindi Lojas. E é muito bom ver o presidente de Lojas de Novo Hamburgo, Remy Scheffler, aqui num domingo. O que está fazendo num domingo, prestigiando? Olha, que baita evento, né? Que baita evento. Boa tarde, telespectadores. Eu, na condição de presidente de uma entidade patronal que representa mais de 4 mil estabelecimentos comerciais em Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga, Araricá e Nova Hartz, eu não tinha como deixar de vir aqui e conferir em loco um evento que estava pintando de ser de uma grande envergadura, e efetivamente o é. Eu vejo expositores de grande talento, de tudo que é tipo de... Isso, pipoca, até vestido de noiva tem. É verdade, então eu quero deixar assim os meus parabéns e minha reverência a todos esses expositores, esses empreendedores que, numa época quando se fala de crise, crise institucional, crise financeira, crise política, crise existencial, esses mais de 60 expositores deram as costas para a crise e apostaram no seu talento, no seu empreendimento e estão aqui tendo um baita de um sucesso. Todos eles, sem distinção, estão muito satisfeitos. Eu tenho falado com cada um desses expositores. Eu, como presidente de uma entidade, tive que ir em cada um para ver o que eles estavam sentindo. Eu quero parabenizar esses empreendedores que, com muita coragem, apostam naquilo que eles sabem, que é empreender, vender e satisfazer o consumidor. Muito bem. Eu falei com o presidente de Lojas, mas agora eu vou falar, não sei se você conhece. Posso lhe apresentar? Essa aí conhece? É... Eu conheço ela... Conhece? Conheço. Tem certeza? Eu quero apresentar ao Brasil a minha filha Aline Scheffler. Ah, Aline! É Aline Scheffler! Olha, e ela tem alguma loja? Ela é sócia, minha sócia da Joalheria Scheffler. Joalheria quantos anos está no mercado? 56 anos. Não ela, né? A joalheria está na... Essa é a terceira geração. A Aline Scheffler, ela representa a terceira geração da joalheria e ótica Scheffler. E ela é boa? Ela é espetacular, ela é mais do que meu braço direito. Não é por direito. Ser teu filho? Não, filha. Não, eu até sou suspeito falar... Aliás, eu quero dizer o seguinte, ó. Eu esperei muito tempo por ela, aí eu digo, mas cadê a Aline? Que, né? É. E ele disse assim, não, ele está experimentando em clientes, assim, pessoas que vão experimentar, coisa boa, é. Né? Que ela não estava batendo papo, não estava. Era um domingo, eu tô gravando, são 4:30 da tarde, né? Poderia estar, né? Em casa. Pequenos, né? Ela mas... mãe de guri pequeno. Pois é, e é um guri iluminado, né? Então, que rezamos muito para que viesse para cá. Então, imagina se tá... Eu tô com dor de deixar meu filho de 10 em casa, imagina tu, né? Mas isso demonstra por que tu tem o sobrenome Scheffler. Porque além de uma Aline, uma grande mãe, coisa e tal, tem esse trabalho, tem essa dedicação, comprometimento, seriedade que o Scheffler tem, né? Então, que bom, né? É. Na verdade, eu estava auxiliando as noivas agora no desfile, que nós tivemos um desfile maravilhoso de noivas e vestidos de festas aqui. Estava lá dando os acessórios para elas desfilar também com as nossas produtos. Aline, o que né? simboliza realmente é uma união. É, claro que as flores são boas,
uma bela festa, tudo, mas o anel... É, na verdade é uma joia que marca, né? É, fica que nem mas eu, aliança. Sem anel, não tem relacionamento, ou seja, sem festa dá pra fazer um casamento. Sem lua de mel, dá pra fazer. Sem vestido, dá pra fazer. Sem flores, dá pra fazer. Sem viagem, dá pra fazer. Sem imóvel, sem casa, agora sem anel, não. Não dá, não dá. É, na verdade, é o símbolo, né? Como já diz, é uma aliança, né? Tu estás criando uma aliança ainda mais forte com a pessoa que tu ama, né? E isso é simbolizado pela aliança, pelo anel de noivado. Tanto que quando o pessoal briga e coisa e tal, o primeiro que faz, às vezes, é tirar a aliança, né? Joga a aliança, joga, né? A aliança. Que é justamente aquela coisa, não, eu quero machucar mesmo pra dizer que eu não quero mais esse compromisso, né? É isso aí. Né? Agora, você trabalhar com uma empresa com mais de 50 anos deve ser difícil, e ainda você trouxe uma coisa muito bonita, uma renovação que precisava a empresa também, né? De participar desses eventos, de ter o trabalho de testar, porque toda mulher quer, né? Testar. Quer provar, quer viver a experiência, né? Hoje todo mundo quer viver a experiência. E a ideia da renovação, a ideia de mudar, é justamente isso, o público tá diferente, né? Eu já sou, como o pai falou antes, eu sou a terceira geração que tá na empresa. Então a gente já tem um olhar diferente, a gente já percebe que do mesmo jeito que as gerações anteriores pensavam de uma maneira de ter um comércio, hoje não, hoje as pessoas querem estar na tua loja, mas elas querem viver a tua loja. Então elas querem ter a forma ter que experiência de querem provar. Tirar uma foto, querem provar, querem mandar pelo WhatsApp, pra mãe, é, né? É tudo online, né? É tudo instantâneo, né? Então, mas eu não sei se eu gosto desse relógio, se eu gosto desse anel. Vai lá, tira foto, e aí, vocês gostaram, não gostaram? Escolha das alianças. Hoje mesmo teve um casal aqui conosco que tirou várias fotos de aliança, mandando, compartilhando no grupo da família pra ver, e aí, gente, ajuda a gente a escolher qual aliança, quem vai ser. É muito bonito esse sentimento. As técnicas, tudo deve ter mudado. O que não muda é o sentimento. Exato, exato. O amor é único, né? É o maior sentimento que existe. E o símbolo de um bom relacionamento é o anel. É o anel, é o anel. E o anel é da Schaeffler. Tem que ser, né? Pois é, porque isso é muito bom, porque tem qualidade. Aline, foi um grande prazer estar contigo. Realmente, sempre um prazer estar aqui. Que bom que você está cuidando muito bem desse bem, que é a seriedade da família Schaeffler. Obrigado, tá? Obrigada. Bom trabalho. Obrigada igualmente. Bom, cortar o cabelo é tudo que eu queria fazer também. Daí, foi difícil gravar não, cortar meu cabelo? Não, foi muito fácil. O teu cabelo é muito fácil de cortar, uma pessoa bonita fica mais fácil ainda. Ah, tá bom então. Diz uma coisa, hoje o homem tá escolhendo, na verdade, um barbeiro do que um cabeleireiro, né? Você também sente que o homem fica mais livre para pedir para quem tem barba, tem outro... Até fazer barba se faz numa barbearia, né? Sim, nós fazemos barba, barboterapia, limpeza de pele. O homem está procurando bastante, porque o homem não quer ficar atrás, né? Antigamente, o homem era o homem bruto, macho, que fedia suor. Hoje não. Hoje o homem já está buscando ficar mais limpo, menos pelo, uma barba bem aparada, bem bonita. E eu acho que o homem se sente mais à vontade numa barbearia, porque é só homem. E lá ele se sente à vontade para falar de tudo, entendeu? Não é que nem tu vai no salão, daí tem as mulheres fazendo a unha, daí tu não pode falar tal coisa. Na barbearia é um ambiente que tu vai, que nem a mulher vai no salão de beleza para fofocar, o homem vai na barbearia para fofocar. Eu acho que... Porque na barbearia também se fala de outras coisas. Em vez de tomar champanhe, como a mulher toma num salão, se tomar uma cerveja, né? Cerveja, claro. Cerveja, um cafezinho, pão de queijo, croissant. Nossa barbearia vai oferecer tudo isso pro pessoal. Agora, você estava me dizendo que tem uma novidade, porque agora em outubro está inaugurando um salão, na verdade não um salão, uma barbearia nova. Isso. Em outubro agora, a primeira semana de outubro, nós estamos inaugurando uma barbearia, barbearia Dyer. Na verdade, nós já temos uma matriz, o pai do meu amigo, Thiago. Ô, Thiago, vem cá, Thiago. Fala, diretoria. Opa, Thiago, na verdade, ele disse que tu é o patrão.
Que isso, somos uns colegas de trabalho. Pois é, Thiago, na verdade assim, ó, deixa eu me levantar agora, que chegou, pode tirar aqui, ó, que agora chegou o patrão, né? Quando chega o patrão, a gente tem que... Chegou a diretoria. A diretoria, né? Opa, caiu o celular ali. Depois eu pego o celular. Não, vai deixar igual, né? Depois eu pego o celular, não esquece o celular. Opa, eles têm todo cuidado com a gente, né? É, na verdade assim, é Thiago, né? Isso. Thiago, ele tava me dizendo que teu pai foi um dos melhores barbeiros daqui de Novo Hamburgo, né? Aqui, perto do Natal Lines. Meu pai, ele é 35 anos barbeiro. Ele veio para Novo, ele era argentino, veio para Novo Hamburgo, trabalhou numa barbearia varrendo, lavando, cortando, fazendo uns cortes e montou a dele depois. Há 28 anos nasceu a barbearia Elias Dyer. Com o tempo passando, a tecnologia, o pessoal, quer dizer que você se acostumou a ouvir tango? Isso mesmo. Ele canta tango? Não. Mas não tem tango lá? Não tem tango. Mas não tem uma vitrola, nada? Não tem. Pois é, eu acho que eu vou te dar um presente pro teu pai. Sim. Porque eu sou Relações Públicas do Ministério do Turismo do Uruguai. E neste ano de 2017, né? Estamos comemorando 100 anos do tango mais famoso de todos, chama La Comparsita. E eu tenho, se não me engano, uma pequena vitrola que toca, vou mandar para o teu pai, então, de presente, né? Porque eu acho que 35 anos dentro de uma profissão é uma... Com amor e carinho. Dávida, né? Então... E agora tu tá seguindo os caminhos. Isso. E trouxe reforço. Trouxe reforço. Tô seguindo os passos dele, abrindo uma filial aqui próxima com Lines, que inaugura até entre 3 a 10 de outubro. Onde vai ser? Na 24 de maio, 222 Vila Rosa, ao lado do Weber's Restaurante. Muito bem, então. Olha, eu quero te parabenizar. Gostei muito, né? A gente até... agradece. Porque, na verdade, assim, nós precisamos um lugar que tenha a cara da gente, né? Ou seja, onde a gente possa, inclusive, saber dos novos produtos masculinos, como pomadas, gel, tantas coisas novas que foram feitas. Eu estava dizendo para ele que eu vou normalmente numa feira chamada Hair Brasil. Sim, São Paulo. Em São Paulo, então, que é de um gaúcho, né? Então a gente conhece muitos produtos, evoluiu muito, mas às vezes dentro de um salão a mulher, ela consome muito mais. Então o salão prefere muito mais ter produtos femininos, que vão girar muito mais do que os masculinos. E aí nós ficamos prejudicados, né, de poder conhecer novos produtos. Então vocês não, vocês têm bons produtos. Sim. Trabalhamos com a Macholândia, Babon, produtos feitos para o homem, já para menos oleosidade. E também agrega aquela coisa assim, ó, tu vai procurar um produto específico que tem para ti, não que seja qual uso mesmo que a minha mulher. Nada contra, mas tipo, acho que fica uma coisa bacana. Cria um vínculo para o homem. E é um espaço onde o homem possa ir e se sentir à vontade de falar o que quiser. Como é que tu vai num salão de beleza falar querendo ou não? O homem fala de mulher. Claro. Uma coisa básica. Então assim ali a gente está entre homens, dá risada, é um ambiente, uma resenha. Tem todos os produtos ali. Olha, vem cá. Produtos da Macholândia, da Kratos, Alphalux, tudo marcas especiais feitas para o homem, último lançamento. O que é isso aqui? É um óleo para barba, para hidratar a barba, dá um cheiro bom, dá o pelo fica mais macio. Um balme, o certo é usar os dois juntos, aí o produto fica extremamente, concentra a combinação de um com o outro. O cheiro do produto com um óleo, perfeito. Hidrata também, quer dizer que é muito bom. Parabéns, que dia inaugura? Entre 3 a 8 de outubro. Muito bem, eu espero receber o convite, obrigado. Esperar sim, esperar. Gostei muito demais, tá? Parabéns. E você está me dizendo que essa cadeira... Na verdade, que é uma cadeira de barbeiro, tá? Ela tem um significado especial para vocês, porque é muito parecida à mesma cadeira do top, dos tops, lá de Minas Gerais. Isso mesmo, seu Elias. Seu Elias. É a mesma marca que ele produz. A cadeira dele é um pouco diferente devido a ele fazer personalizada, mas é a mesma empresa, Van de Wild.
eu fui fazer um curso lá. Eu fui na maior feira que ele fez da América Latina, que foi Barber Day, do seu Elias. E lá eu conheci essas marcas, desses produtos, que é essas linhas que a gente usa hoje, e essa marca Van de Wilde. Contatei os caras e trouxe a cadeira especial pra cá. Maravilha. Teu nome é? Vitor. A esposa estava fotografando. Bom, eu tinha brincado com ele de que eu ia sair com um cara de 34 anos. Com quantos anos tu acha me dá? Com certeza uns 34. Oba, maravilha! Ele é mentiroso, né? Mas na verdade eu estou me sentindo muito melhor. Obrigado, tá? Eu te agradeço. Talvez a idade não, mas o espírito sim. Ah, olha, né, Alex? Eu fiz tanta coisa em Novo Hamburgo que não tenho como mentir, né? Porque criei a noite de Novo Hamburgo, todo mundo passou aqui na minha mão, né? Em Novo Hamburgo, na noite, teu pai deve ter passado lá, no underground, né? Se era argentino, gosta da noite, gosta de dançar. Rápido intervalo, voltamos na sequência com mais revista do Vale aqui, diretamente da Conlais Tramontina, nesse lindo dia do noivo. O mundo não é mais o mesmo. Um segundo é tempo suficiente para tudo tomar uma nova forma. De surgirem novas oportunidades, novos futuros. E você, prefere correr atrás ou estar à frente? Universidade Fevale. Aqui você forma novos futuros. Valcir Klein, que bom estar aqui na tua casa, num dia tão bonito, um domingo, né? De sol, de temperatura agradável, muita gente nesse dia tão especial, dedicado aos noivos. Dedicado às noivas, mas é um prazer receber um amigo de novo aqui nesse evento, né? Isso aí para nós é uma honra, você sabe disso, né? Para mim é uma honra estar num evento tão bonito, tão diferente, tão agradável, né? E eu comecei já cortando meu cabelo, mas já usufruindo de tantas coisas boas que vocês estão propiciando para todos nós. E ganhou de graça o corte, né? Isso é melhor, né? Não sei, eu acho assim, ó. Mas, Valcir, o importante é que tu tá oportunizando que, olha aqui, ó, a gente possa conhecer muitas coisas boas pra nossa vida, né? E para esse dia tão importante que é o dia do sim. É criando uma oportunidade para vários expositores, para vários comércios no Novo Hamburgo, demonstrar seu trabalho focado nos noivos, nas festas, nos casamentos héteros. Nós não temos esse problema nenhum. Eu acho que hoje a nossa vida ela é assim e nós não temos nada contra isso, inclusivamente a favor, né? O que é válido é o amor. É o amor, o resto não importa. Guerra chega, né? Nós não precisamos de guerra, de morte. O que interessa é o amor, não importa com quem, né? E hoje nós estamos... As pessoas estão envolvidas porque eu vejo que assim, tem desde a pipoca até os macrons, tem as fotos, tem joias, tem vestido. Olha que linda essa menina aqui, ó. Fantástica. Deixa eu ver da onde que é esse vestido. Da onde tem o vestido? Do Milton Rodrigues. Olha que linda. Olha que linda. Dá uma giradinha. Olha, muito lindo. Esse é o grande momento, né, Leandro? Que a gente pode oportunizar de várias pessoas colocar seu produto no mercado, que hoje está pujante, né? Está grande, né? E nós hoje estamos com mais de 65 expositores aqui. Imagina, vai ser a maior... Uma mini FENAC aqui, então. Uma mini FENAC, vamos falar assim. Na verdade, estilista não gosta muito de aparecer, né? É verdade, a gente aparece. Essa menina linda, né? Ela tem que aparecer. Então volta ali na passarela, volta ali. Ela queria conversar, né? Que lindo esse vestido, né, Milton? Sim, esse vestido foi confeccionado especialmente para a Alessandra, sob medida, para ela fazer um ensaio fotográfico. E ele caiu tão bem que eu quis repetir nesse desfile aqui hoje. E o vestido dela, como que seria? Olha, a Débora é um caso bem especial. A Débora já é minha cliente há um pouquinho de tempo. E como a gente trabalha com peças sob medida e tudo, de acordo com a personalidade de cada uma,
O dela é quando a gente senta no escritório e a gente começa a criar. É, quando você, na verdade, assim, ó, tem uma cliente, você olha o que ela quer ou você passa um tipo de tendência? Como que você chega ao produto final de uma cliente? Bom, no primeiro momento, depois de uma conversa de 10, 15 minutos, eu já consigo captar a essência dela, a personalidade dela. Daí a gente procura saber qual é o evento e o intuito que a cliente tem em estar ali no meu espaço para fazer um vestido. A partir daí a gente já sabe exatamente o que colocar na cliente. E daí começa aquela função de descobrir o que nós vamos desenhar e executar para ela. Agora, nós mostramos duas pessoas totalmente diferentes de corpo, né? A Alessandra, muito magra, a Débora, né? De outro perfil, né? Você também leva em consideração os truques para afinar, para alongar, ou isso no vestido de noiva, no vestido de gala, não é levado em consideração? Não, tudo é levado em consideração. Primeiro que, para exemplo, uma pessoa como a Débora, mais cheinha, assim, né? Ela tem um estilo que vai alongá-la, ela tem um estilo que vai... Os truques são para isso, né, Milton? Sim, claro, claro. Cada cliente tem o seu estilo de vestido. Então, o profissional de moda, logo que vê uma cliente, ele já sabe o que coloca naquela cliente, o que precisa valorizar naquela cliente e o que precisa prolongar naquela cliente, o que precisa esconder e o que precisa mostrar. É verdade. Bom, quero te agradecer, que lindo o teu espaço aqui, lindo também o desfile, né? E você há quanto tempo já está nessa loucura da moda? Olha, eu estou há 32 anos. Nossa senhora! Mas desde que você nasceu? Sim, sim. Não, não. Desde a idade de uns 10, de 10 para 12, 15 anos. Você se inspirou em algum familiar? Já, não. Não, não me inspirei. Na verdade, naquela época eu não tinha nem ideia do que seria moda, mas eu já amava vestidos, né? Desde muito novo, desde adolescente, né? Eu já olhava as revistas, as figuras e já sabia o que eu queria para mim. Aqui, Milton? Eu sou mineiro. Sim. Mas terminou vindo para cá? Terminei vindo para cá. Você sabe que você está na terra de um dos maiores estilistas de todos os tempos, que é o Rui, né? Rui Spor. Sim, sim. Que também teve muitos problemas quando iniciou, porque não era bem entendida a moda para um homem, né? E que todo esse glamour, coisa e tal, e foi estudar na França, né? Porque não tinha curso aqui, e depois voltou muito renomado e se instalou em Porto Alegre. Sim. Eu também viajei muito para França, para Paris, estudar moda, né? Não tem como. Não tem como. Se você entrou no mundo da moda e quer ser reconhecido, você tem que pular um pouquinho lá fora para trazer as tendências, trazer os conhecimentos de lá de fora, para que você possa brilhar aqui. E estou em Novo Hamburgo há um ano e meio, né? Muito bem-vindo. Obrigado. E fui muito bem aceito, estou até surpreso. E o ateliê onde é? Na José do Patrocínio 596. Sim, sim. É só entrar ali nas redes sociais, Milton Rodrigues, que nos encontra ali. A Débora, tu assina embaixo do Milton? 100% assino embaixo, garantia, um profissional qualificado, com alta tendência da moda. E vou perguntar para ele, quem faz a melhor comida de Novo Hamburgo? Olha, eu sou muito suspeito de falar. Muito suspeito. Mas não vai dizer que é a Débora. Não vou dizer que é a Débora, mas eu sou suspeito. Ah. Eu não vou dizer, mas fica a deixa. Mas a Débora tá na lista. Ah, eu amo tudo que a Débora faz. Estão jogando muito confete entre vocês, acho que tem um caso. O nhoque que tu já comeu, foi o meu, né, Alejandro? Eu me esqueci já, porque faz tempo, né, então eu tenho que renovar a minha meu paladar, né? O que tu acha? De repente lá no nós podemos marcar lá um nhoque lá no ateliê dele para eu conhecer. O nhoque da sorte, dia 29. O que tu acha? Combinado. Vamos ver. E vai ser um prazer esperar esse convite, a data Débora marcada. Débora Fabiano e Milton Rodrigues.
depende da Débora agora. Sim. Vamos esperar. Nós somos apenas convidados. Apenas convidados, só temos que esperar. Tá bom, então. Débora, um beijo. Tá se cozinhando aqui? Não. Sim, eu tô com a exposição lá em cima, né, com aí Débora. Vou lá te visitar. Sim, Débora vivia no evento. Milton, obrigado, parabéns, seja muito bem-vindo. Vai ser o site? listadesonhos.com.br. Opa! Esse é o novo site com uma inovação. No Brasil eu sei que existem dois sites e no Rio Grande do Sul vai ser o primeiro, onde tu vai ter uma grande oportunidade hoje de não comprar mercadoria, comprar produtos. Produtos, digo, inclusive dinheiro, né? Ganhar dinheiro no casamento, onde os noivos não vão precisar pedir valores para os seus convidados, mas seus convidados lá compram um presente e se transformam em dinheiro. E essa é a grande fato, você torna em moeda, né? Agora, é importante também que você é um dos principais nomes da Tramontina no Rio Grande do Sul. É, nós hoje somos o maior revendedor Tramontina e queremos continuar nessa caminhada, né? E criamos esse movimento, né, que também é inovador, que são essa feira de noivos em Novo Hamburgo, que se diga-se de passagem que é a maior da região, né? E vamos fazer a maior do Rio Grande do Sul, quem sabe, né? Com certeza. É. Valcir, foi um prazer estar aqui contigo. É uma honra estar sempre com você no seu programa tão qualificado. Muito obrigado. Obrigado. Nós vamos ficando por aqui, pontualmente amanhã, às 11 horas da noite, um novo encontro do Revista do Vale. Fique com a audiência qualificada e a programação da Vale TV com os excelentes apresentadores locais. Até já. Você, o que são valores? É o quanto você paga? Para nós, valores é mais que isso. É surpreender com produtos, tecnologia e atendimento. É conquistar você por onde você nem imagina. É cuidar do seu carro como você cuida da sua família. Afinal, vender carros não é apenas o nosso negócio. É a nossa vida! Kia Sun Motors, há 20 anos, na Ipiranga 7110. Feche os olhos e viaje para um lugar feliz. Como é esse lugar? Um lugar com muita natureza. Um sol brilhante. Vejo uma grande duna de areia. Vejo muito verde. Muito bonito. Maravilhoso. Uma natureza incrível. Agora, abra os olhos.